Isso aqui é uma receitinha muito boa que você pode fazer para guardar na sua geladeira e temperar seus alimentos na hora que você tá sem tempo, tá bom? Vou deixar a receita aqui. Para você. Fácil, fácil, fácil. Muito fácil de fazer. A quantidade de ingredientes que eu uso deu para fazer esses dois potes aqui, tá? E ele fica muito bom na comida. Você pode usar na sopa, no feijão, para temperar suas carnes, para temperar seu peixe. Quando você estiver apressado, quando você estiver até sem dinheiro, sabe por quê? Você faz esse tempero aqui, bota na geladeira, então você pode passar duas semanas sem você comprar nenhuma verdura, nenhum tipo de tempero verde para você fazer a sua comida, tá bom? Um cheiro para você, um abraço, muito obrigada por aqueles que estão comigo, pelos que estão chegando, pelos meus inscritos, meus amigos. Deixo um abraço especial para todos vocês do canal Dona Matuta. E a receitinha vai estar no box de informação, tá bom? Na descrição do vídeo. Para esse vídeo não ficar longo, né? Meus amores, fiquem na paz. Cheiro pra vocês. Salmo 23 pra todo mundo, tá? Sou eu, meu pastor, e nada me faltará. Tá bom, meu amor? Nada vai faltar, não. Se tu tem fé, se tu é fiel. Fica na paz, fica com essa palavra aí.